Sabe aquele estoque de seminovo com cara de zero quilômetro? Pois é aqui que eu estou. Santa Emília Toyota e o Pasquini e toda a equipe não vão perder negócio. Esse estoque vai acabar até o fim do mês. E tem festival de sedã, né, Pasquini? É isso aí, Marisa. Olha só, Corolla GLI Upper 2016, completo por R$ 68.900. Etios Sedan XLS 2018 automático, apenas 35 mil quilômetros por R$ 53.900. HB20 Sedan 1.6 2015, completaço por R$ 41.900. Então pega o telefone e liga agora. 2132-2132. Anel Viário, Contorno Sul, final da Fiuza e também loja em Franca. Aproveite!